É, Marte é um, é um planeta complicado, né? Porque, primeiro, a atmosfera dele, como eu falei, né? 95% é CO2, dióxido de, de carbono, que é totalmente, né? Venenoso, é venenoso? pra nós, né? Pra Caramba. nós, pro ser humano. Fora isso, tem a radiação, porque, embora tenha uma atmosfera, ela é muito fininha. Então, a radiação do Sol, ela entra, não é igual a nossa, né? Que tem, tem, a camada, que tem as camadas é. que vão protegendo a gente. Lá não. Então, a radiação é mortal pra gente, pra nós, pra sondas, para tudo mas tanto que o melhor jeito de você morar em Marte, sabe qual é, morar ah. nas, nos tubos de lava, cavernas. Nós vamos voltar a ser homens, homens Caramba, das cavernas. É, é mesmo. É. Mas mesmo lá vai ter que usar capacete. Não, e vai ter que usar não tudo. Tem não tem, tem jeito. Não tem ar respirável. Não tem, não tem ar respirável. Mas pelo menos embaixo da Terra, nesses tubos aí que tem, você está protegido da radiação e protegido naturalmente, que está protegido ah. pelo solo do próprio planeta. Então existe todo hoje uma grande aí busca por esses tubos e tudo mais, como que é viver. E aqui na Terra a gente tem situações parecidas, principalmente no Havaí, ah, é? e o pessoal fica treinando lá para ver se dá para viver nesse tubo de lava e não sei o que, para depois ir viver. Tanto na Lua como em Marte. É o melhor jeito de você morar nesses Mas lugares. Mas provavelmente vão fazer um sistema de, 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 é, de ventilação dentro, né? lá para você poder usar uh, Isso. sem equipamento. Não, lá. Dentro dos tubos eles vão construir os habitats ah, e tudo tá. mais. Né? Quem já viu aquela série Mars que tem? Sei. Que passa aí, passou na National Geographic, não sei. Acho que era é na National Geographic. É, um dos últimos episódios lá é eles encontrando, eles descobrem que o melhor jeito de viver é dentro do tubo de lava. Então eles é saem para procurar um encontram, descem e depois eles conseguem montar lá tipo uma mini cidadezinha para poder viver. gente vai ser formiga em Marte. Vamos. Homem, homem da caverna. Homem de da novo. caverna. Vamos voltar. Tá, mas beleza. É... e como que faz para levar toda essa tecnologia para lá? Vai ter que carregar vai ter que lançar não tem ah, jeito não vai ter que mãe. lançar isso aí vai ter que fazer os lançamentos e tudo. tanto que tá o Elon Musk aí com a nave é. Zona dele né que ele tem umas ideias aí bem bem doidas mesmo de levar muita coisa para lá mas vai ter que ir levando não tá, vai a, gente, ter a jeito. gente tá falando de atmosfera e água o ser humano precisa de água e aí então água em Marte é o seguinte na superfície não tem água líquida não tem porque Marte é muito frio tá. e a pressão atmosférica é muito pequena, é muito baixa essa, essa combinação desses dois fatores, se você pingar uma gota de água ali, a água vai embora, entendeu? Na hora. Na, na hora, ela não fica estável, que a gente fala, na superfície. Mas tem água muita nos polos, ah. Marte tem polos, igualzinho a Terra, e aí tem uma mistura de água e, CO, e gelo seco, né, que é o dióxido de carbono congelado, e tem também lençol freático, igual aqui na Terra. Ah, então a gente consegue, dá para perfurar e tirar essa água e tudo mais. A isso água aí não dá. vai ser o problema então. Tem ah, como. Tem como, tem como. Oxigênio também não, porque tem muito CO2 na atmosfera de Marte, então você consegue pegar esse CO2, quebrar ele em carbono e oxigênio e guardar esse oxigênio tá. e aí você vai guardando então você não precisa levar vamos dizer teoricamente, é, teoricamente. você não precisaria levar o oxigênio daqui da Terra para lá porque senão aí seria não, terrível não tem como né e aí você consegue produzir tanto que o rover que está lá hoje que é o Perseverance que é o que chegou agora em fevereiro ele está levando um instrumento que vai fazer esse teste ele vai pegar o, o CO2 da atmosfera e vai tentar produzir ah. se ele conseguir produzir CO2 aí beleza aí boa notícia pra porque gente. a gente é só fazer esse equipamento em escala e aí Mandar para lá, a uma viagem só você manda esse equipamento e ele produz o oxigênio pra gente. Como chama o ator lá do Período de Marte? Matt Damon. Matt Damon ele plantou batata lá. Como que a gente plantou faz com comida lá? Vai plantar <laughs> o que lá? Ou qualquer coisa? Então, ele plantou batata dentro daquele habitat dele, da estufa, dele, é. dentro da estufa é. dele. Aí, beleza. E ele tratou o terreno, né? É. Tanto que ele até fala no final, né? Que ele passou um ano comendo a própria, a própria merda, porque Nossa, é o que ele usava cara. como adubo, é né? É mesmo, ele comia a própria merda, é, ó, cara. É, porque ele usava como adubo, não tinha... Retroalimentação, cor. o negócio. Isso aí. Então, é em Marte não tem como, vai ter que ser em, em habitats, em coisas assim, porque é muito frio. Então é a mesma coisa. Todo mundo aqui já deve ter visto uma plantação quando pega geada, fica é. toda queimada? É o que aconteceria lá em Marte. Tanto Queria que na que hora cobrir, que estoura lá, é, é, queima perde, tudo. É. Queima tudo por causa do frio. Caramba. Então você teria que construir uma estufa, alguma coisa e fazer. Já existem experimentos aqui na Terra que o pessoal tenta pegar terreno parecido com o de Marte, faz um terreno, né? Porque seja parecido com a composição ali. Deserto da Atacama. Então, mas a, não é o deserto, porque você tem que preparar ah, um terreno. Com, com os mesmos elementos Isso, de lá. Com os mesmos elementos de lá, é. e aí você vai plantando e vai vendo o que, que vai crescendo e tal. Então, tem coisas aí que o pessoal fala que até uma batata dá uma crescidinha e não sei o quê, mas é coisa que ainda tá começando aí para um É dia muito a gente desafio, lá. né? Para, tipo, vamos muito morar desafio, cara. lá. Muito. Porque, ó, eu não sei a sua idade, mas na minha idade, quando eu lia livro de ficção científica, era. Ma vamos chegar em Marte Porque o pessoal tava muito empolgado com a conquista da Lua E a próxima conquista é Marte Então parecia muito perto Eu achei que com a idade que eu tava hoje A gente já tava tipo em Viagem para lá Que ir? Ah é caro, mas eu vou juntar uma grande e vou para Marte Tem o Vingador do Futuro Isso. Do, do Schwarzenegger, viu esse filme Mandíbula? É, Maravilhoso, tinha uma mina Uou. de três tetas É a mina de três tetas, é famoso A mina de três tetas, não tem? Tem, do Schwarzenegger. vão para ele, vai você é. não assistiu. Vai eu, eu assisti a versão Marte. nova. A versão nova não tem nada a ver. Eu acho que nem é Marte. Nem é. É Marte. Não, não é, não, é a Terra. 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 É. Os caras constroem um elevador que atravessa. É isso né? aí, que vai para a Austrália. Por... É. É. é, os caras viajaram. Mas, é, então, eu cresci com essa ideia de que Marte estava muito próximo. Então, é muito. Cara, é muito, é muito triste complicado. isso, cara. É muito complicado. E o ser humano, né, cara? É. Porque, por exemplo, uma viagem para Marte. Ó, as sondas foram lançadas em julho de 2020. Tá. E chegaram lá agora em fevereiro de 2021. São quantos meses? São seis, sete meses de tá. viagem. Tá. Só que isso é uma sonda, né? Que não é. leva a gente dentro. Tá. A gente teria que demorar um pouquinho mais. Um com... ano mais ou menos. Ah, é? Demora um É, um pra ano. Ir. A velocidade é diferente com o humano? É, cara, porque eu até brinco no meu canal, o pessoal sabe: tem, o humano tem o fator tripa. <laughs> fator tripa. O que, né, que, né, que é o fator tripa? fator tripa? É, que é você aceleração? Tem, é, que você, é, é, que você <risos> tem. <risos> <laughs> a sonda a sonda é só cabo, fio manda bala, é. agora, as sondas andam aí pra ir pra Marte a 80 mil km por hora, ah. 100 mil km por hora, o ser humano não vai ter qual que... É dar... o máximo? cara, vai, vai ter que reduzir a velocidade aí pela, pela metade, entendeu? E... só qual que é o problema? Não tem não tem como você fazer uma aceleração contínua pra não ser esse pique assim vai aumentando, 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 chega nessa velocidade a gente nem sente ou não existe isso? não, vai sentir vai, vai sentir? sentir. Ah, vai sentir, cara ter é como. muita velocidade. É muito. E eu, é um eu, problema com meu, também, cara. Eu comi o palho, eu chego quanto? No máximo, uns 80, 90, <laughs> ele gritando. Mas se for aquele uno com a escada ah, em cima. Que falar. Ah, aquele, aquele que uno, falar. Com... uno com a escadinha. Uno com a escada, esse, velho. Esse, Aqui... esse, vai. Cara, esse aquele... vai. Por que, que não fazem naves espaciais no formato de uno, uno com, com escada? escada. Tão, tão a gente quebraria bandeira, a, barreira, é a barreira da luz, cara.